é realizado em Governador Valadares um treinamento de profissionais para integrar o quadro do SAMU, Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, nas unidades de suporte avançado e de suporte básico. O curso vai até a próxima sexta-feira. Tá aqui a reportagem, pode balançar. São cerca de 80 profissionais que participam do curso, entre médicos, enfermeiros, técnicos em enfermagem e condutores socorristas. O treinamento é realizado nesta sala de um estabelecimento no bairro São Paulo. O coordenador do NEP, o Núcleo de Educação Permanente, pontuou a proposta da capacitação. A gente vai estar capacitando esses profissionais que irão atuar no SAMU regional, né, que é o CONSUS. E é de suma importância que eles tenham o primeiro contato do que eles irão atuar, né, seja em urgências clínicas ou traumáticas. Um projeto aí de expansão do SAMU regional, que irá atuar em outras cidades também. E com essa expansão em Valadares, a gente vai conseguir colocar mais uma equipe de suporte avançado e mais uma equipe de suporte básico. O coordenador ainda disse quais práticas serão aplicadas no decorrer do curso. Teremos oficinas aqui de suporte básico, suporte avançado, urgências pediátricas, imobilizações, atendimentos de acidente automobilístico, tudo que o socorrista irá precisar quando ele estiver atuando. A Daiane é técnica de enfermagem e uma das participantes do treinamento. Muito aprendizado, na verdade, no decorrer, né, que vai passando, a gente vai aprendendo muito mais, cada dia mais, né? A gente vai aperfeiçoando e aprendendo. Eu espero arrecadar mais conhecimento, né, para ajudar a população em geral. Aqui em Governador Valadares, a capacitação começou nesta segunda-feira e vai até a próxima sexta, dia 10. Profissionais de outras três cidades do Vale do Rio Doce serão capacitados. De acordo com o SAMU, está prevista para o mês que vem a capacitação na região do Vale do Aço. A gente vai começar a realizar esse treinamento a partir da semana que vem, na micro de São João Evangelista, treinando a equipe de suporte avançado lá. Na próxima semana, depois, na micro de Resplendor, que será treinada as equipes lá, e depois na micro de Mantena, né, finalizando aí todo o treinamento das equipes do Vale do Rio Doce. E provavelmente no próximo mês, uma previsão para a gente estar treinando as equipes do Vale do Aço, né, que aí vai ter Coronel Fabriciano, Caratinga e agora, com Ipatinga entrando no SAMU regional, a gente vai fazer a capacitação das equipes lá também de Ipatinga. O Cláudio está há quase dois meses no SAMU de Governador Valadares. O médico decidiu participar da capacitação para enriquecer ainda mais os conhecimentos dele. O SAMU é um serviço de urgência e emergência, né? Como tal, é essencial que não só nós médicos, mas toda a equipe que é responsável por esse serviço se capacite para poder aprofundar, né, no conhecimento técnico, prestar um melhor serviço, um serviço de melhor qualidade para a população, que é o que a gente tem feito aqui com o SAMU. A expectativa são sempre as melhores, né, que a gente possa aprofundar conhecimento, aprender novas técnicas, aprofundar também o nosso conhecimento sobre as técnicas já existentes, conseguir aprimorar conhecimentos que sejam inovadores para a gente poder dessa forma, conseguir exercer de melhor maneira os cuidados com a população, não só de Valadares, mas de toda a região coberta pelo CONSUS. Tá aí, um abraço pro Dr. Cleitor, também pro Everton, pra turma toda aí do SAMU, né? O treinamento é muito bem-vindo. E é um time que faz um trabalho importante na nossa região, né? Salvamento de vida. Beijo no coração de todos aí.